dia de feira, quarta-feira, sexta-feira, não importa a feira. Isso mesmo, hoje é dia de feira. Eu vou levar vocês hoje na feira comigo. Acabei de me arrumar, vou tomar o café da manhã e vou encontrar com o Márcio. Vou a pé. Aí vou encontrar com o Márcio. Hoje o tempo tá bom, vou até mostrar pra vocês, porque hoje não pode dar ruim. Igual da última vez que eu fui, que choveu, que foi aguaceiro e o pessoal tirando água da barraca, ainda tive que enfrentar aquele estacionamento macabro. Vou mostrar como tá o dia pra vocês. Olha que dia lindo! Deixa eu abrir aqui a porta. Ó, com sol. Lá em cima tá o Santuário de Santa Luzia, ó, consigo ver das minhas janelas. Hoje o vlog é sexta-feira com a Si na feira. Vou preparar meu café aqui rapidinho e aí eu mostro pra vocês um pouquinho do caminho até eu chegar lá. Vou mostrar pra vocês também o que eu costumo comer aqui no meu café da manhã. Mudanças de hábitos aqui em Portugal. Esse costuma ser o meu café da manhã. Eu sempre vou para uma linha mais bio, assim, sem glúten, mais natureba, mais saudável. E o Márcio não, o leite dele é meio gordo. O meu leite é de soja. Às vezes eu compro de aveia, às vezes eu compro de arroz. No Brasil também eu já tomava leite de soja. E uma coisa interessante, eu gosto de café, mas não como o pessoal aqui em Portugal toma muito café. Eu comprei esse daqui, ó, cereais mais café. E eu coloco um pouquinho de leite quando me dá vontade de tomar café. O que eu costumo comer? Pão integral, mas hoje eu não vou comer o pão integral, eu vou comer só a granola e a banana e um pouco de leite e o café. Costumo fruta, é, também no Brasil não é a mudança de hábito. O que tá sendo mais assim, a mudança de hábito é que eu tô comendo mais alimentos sem glúten. Então, como eu não tirei totalmente o glúten, mas eu tô consumindo bastante alimentos assim. Outra coisa, eu tomo café frio e o Márcio acha isso horrível. Ele fala assim, onde já se viu tomar café frio? E aqui no restaurante você pode pedir um café e uma pedra de gelo. Eu acho isso bem maravilhoso. Uma outra coisa. No Brasil eu tomava um polivitamínico. É, e aqui eu acho no supermercado. Eu não compro em farmácia o polivitamínico. É, tomo esse que é efervescente, que é vitamina C. Compro no supermercado também. E eu não gosto de nada que é efervescente, mas esse aqui eu consigo tomar. Tem um no Brasil que é muito forte, muito gás. Eu não gosto muito de gás. Até refrigerante eu não gosto também por conta do gás. Esse eu deixo descansar um pouquinho e consigo tomar. Então no meu café da manhã vai sempre uma vitamina C, ou vitamina D, o polivitamínico e o remédio da pressão. Que no começo eu achava muito caro aqui, vou até comentar isso. Mas agora não, eu já consigo, compro sem receita. E acho agora um preço acessível, na média de 4 euros. Prontinha pra ir pra feira. Uma coisa que eu gosto muito aqui é isso, ó. Mochilinha nas costas. Minha mochilinha. Posso andar na rua, tranquila. Eu tenho certeza que ninguém vai abrir a minha mochila, pegar as minhas coisas que estão dentro. Parece bobeira isso que eu estou falando, né? Estou a falar de andar na rua com a mochilinha nas costas. Isso pra mim é vida. Quando eu gosto muito de uma coisa, eu falo que isso é vida. Já andei no metro, já andei na rua. É meu sonho de consumo, ter uma mochilinha. Isso é vida.
Vamos aceitar. Aqui eu estou na entrada do continente, eu já falei para vocês em outro vídeo, e agora já está formando até trânsito aqui devido ao verão. Ali embaixo tem uma rotunda e o hospital já está ali à direita. Aqui eu estou numa freguesia que eu consigo resolver tudo a pé. Tem o CF perto, tem todos os mercados perto, tem hospital perto, tudo no raio de 400, 500 metros. Eu vou seguir por essa avenida, em frente esse prédio é o Hotel Axis. Aqui dá para observar melhor a arquitetura dele, parece móvel, uns joguinhos assim, sabe? Que ele cai e não cai. Vou atravessar aqui. Uma coisa boa também é o respeito que os motoristas têm com os peões, com os pedestres. Aqui eu estou a atravessar duas faixas e o carro para, ó, dos dois lados. Adoro essas fachadas assim com os azulejos. Olha que linda. Vou mostrar para vocês uma fonte que tem ali na frente. Também a calçada, porque tem lugar que não tem calçada. Você anda praticamente na rua. E a calçada ainda é bem larga. É essa fonte aqui. Nossa, que água gelada. Agora eu vou passar por aqui. É uma passagem subterrânea. Ela é toda decorada com motivos aqui de Portugal. Essa passagem chama Doutor Alexandre Rodrigues. É em homenagem a um matemático do Liceu, aqui de Viana do Castelo. Aqui próximo tem a linha do trem, do comboio, então isso facilitou muito a vida dos peões. E o Santuário de Santa Luzia lá no alto, sempre vou falar isso. Aqui é a Praça da República e ela já está toda florida. É primavera, então tem vários canteiros de flores aqui. Inclusive, olha que interessante esses homens. Eles estão molhando as plantas lá em cima no prédio. Aquele prédio ali na frente fica na bifurcação, é o Museu do Traje. Aqui é a lateral do museu. Ali na frente tem o café do senhor Manuel Natário. Aqui você pode comer uma das melhores bolas de Berlim, ou no Manuel Natário ou no Zé Natário. E olha quem já chegou aqui. O amor, que já saiu do trabalho, cabelinho cortado, todo arrumado com gel, pronto para ir para feira. Fome. Falta também o pequeno almoço. Talvez lá tenha alguma coisa para comer. Aí você toma o café. Não vai ficar verde hoje? Apertou, carregou o botão? Nós vamos do outro lado, beirando o rio, ou do lado de cá? Do lado de cá, né? Mas porque beirando o rio não vai dar para atravessar. Tem que ser do lado de cá, amor. Porque fica ali na frente, ó. Tá, mas não é do outro lado, beirando o rio, é isso que eu tô falando. A gente vai na outra calçada só. Não vai ficar verde não, amor. Você carregou o botão e a gente vai ter que atravessar no vermelho. Like that.
Olha que estranho. Olha o tamanho do Gil e Anis. Que agora é ao museu. Tá em torno de 4 euros, né, amor? 4,50. 4,50. Aí ali nós temos o rebocador e tem o Douro Splendor e o Douro Queen. Eu acredito que é da mesma rede que tem lá no Porto, que faz os passeios. E aqui também tem esse tipo de passeio, que é em torno de quantos euros, amor? 13? 18 euros. Mas nós já passamos perto das cabines, é bem bonito. Agora eu não entendo como eles passam ali, porque é estreito. A ponte levanta tudo, mas ele é a ponte é o lugar de passar estreito. A ponte tá fechando. Ah lá, a ponte tá fechando, né? Vamos até a ponte pra gente mostrar. Aí você vem distraído, embaraça o pé na corda e bum, no rio. Olha, a polva de Varzinho, amor. Gaivota, não vai fazer caquinha na minha cabeça, né? Olha, amor, ela nem voa, essa. Essa é amiguinha, amor. Nem veio pra cima de mim. Olha, amiguinha. Não é? Olha só, a olho nu parece que não passa. Agora a ponte já desceu totalmente. Mas a impressão que dá é que é muito estreito. E aqui não tem nem aquele sistema que a água eleva para o barco subir, um navio e depois ultrapassar. Estamos chegando aqui. Esse é o Castelo Santiago da Barra e a feira fica bem aqui. Já dá para ver as barracas, olha quantas. Gente, aqui à esquerda tem várias empresas, tem até uma de energia eólica. E já chegando aqui, já dá para observar, olha só, tem tênis até de 5 euros. Olha, olha esse aqui com frufru. Olha aqueles com lantejola. Ai, pro verão, amor. Olha. Olha quanta bolsa de palha linda. E essas mochilinhas, tudo em torno de 10 euros. Gente, tem muita coisa aqui. Tem roupas, tem sapato, tem bolsa, móveis. Muita coisa mesmo. Ixi, é a TV. Nós vamos passar na TV. É o seu Manuel que é o dono da barraca. Sim, nós queremos que estávamos muito parados, estávamos a ter demasiado tempo parados e estávamos a ser muito prejudicados. Olha a senhora que é pagar. Pronto, olha, está vendo? Não é assim isso. Você chegou aqui, olha, aumentou. Tem que ficar mais vezes, menina. Até aumentou a clientela. Claro. Hoje o seu Manuel vai vender mais. Pois bem. Vai vender mais, não vai? Na quarta-feira estava ali ali confirmado e ela mostrava a nossa. Então, e o preço do seu Manuel é bom, então. Vocês acabaram de ver ao vivo ali a TV do Porto. Veio fazer uma matéria, ver como estão os preços, o pessoal na rua comprando.
Estavam falando sobre a abertura da fronteira terrestre com a Espanha. Vou mostrar mais uns precinhos aqui. Ó, meias. Até o de bolinha. Ó, o de bolinha. Até o de bolinha eu tô achando bonito. Nossa, eu não sabia que era assim. Olha, essa dá pra fazer uma lasanha boa. 25 euros. E essa maior? 25 euros. Dá pra fazer um leitão inteiro aqui. Quantos centímetros tem isso? 70, 80? Quase um metro. Olha, o melão. €10, 5 a bermuda e €10 a calça. Calça €10. Queijo da estrela. Boa. É mesmo aí, 5 horas. Tá? O azeite tá €10. Olha, tem lençol. Olha. Agora vamos retornar beirando o rio novamente. Então, esse daí já não sobra muito. Imagina o outro. Aí, ó. Passando. É rebocador, não, né? Não dá pra saber. É Vila do Conde? Não. Ah, eu tô enxergando coisa. Rebocador é de frente. É. Sempre costas. Não sei como passa ali. Eles estão assobiando. Ai, ai. Não sei. Ai, ai. A amor ali falou que vai puxar o Gil Yannis um pouco mais pra frente. Olha ali o Márcio, ele foi perguntar como que o navio passa naquele espaço tão pequeno. Aí o rapaz falou que sobra 1 metro de cada lado. Imaginem, tem que ser bom para passar ali. Nós deixamos o carro aqui nesse estacionamento. Nós não, né? Márcio, que eu vim a pé. Ali atrás tá o Gil Yannis. E qualquer dia eu venho aqui no museu, aí eu mostro para vocês. Vou encerrar o vídeo aqui. Eu espero que vocês tenham gostado desse vlog da feira, mostrando como é a feira aqui em Viana do Castelo. E se você gostou do vídeo, já deixa o seu like. E se você não é inscrito, se inscreva no canal. Por favor, e beijinhos.